E aí pessoal, aqui eu vou com mais um snapshot do Minecraft. Vou mostrar pra vocês as alterações que eles fizeram. O Jeb enviou esse snapshot, acho que hoje. Foi hoje, né? E eu vou começar mostrando o dispenser pra vocês. Ó, o dispensador, eles mudaram o gráfico dele. Tá parecendo um sapo agora, com dois olhos e uma boca. Eu não sei por que que eles alteraram isso, mas eu creio que é pra você não confundir com outro bloco. Mas, enfim, foi só uma mudança gráfica, tá? E tá vendo aquele gato selvagem ali, ó? Esse é o bicho novo que eles implementaram no jogo. O nome dele é Ocelote. Você pode domar ele com peixe cru. Só que como você pode ver, não tá funcionando. Ó, tô enchendo ele de peixe cru. E ele é meio arisco também. E ele caiu e morreu. Mas enfim, mais pra frente você vai poder domar ele. Por enquanto não dá. Ó, outro ali, ó. Deixa eu lotar ele de peixe de novo. Ó, pode ver que não acontece nada. Eles se escondem também, né? Ele tem a habilidade de se esconder. Eles gostam de se esconder no matinho. É bem arisco mesmo, tá? Mas você pode domar ele com peixe mais pra frente. Por enquanto não. Essa habilidade ainda não está implementada no jogo. Quem sabe também você vai poder cruzar eles. Outra coisa que eles... Opa, tá ficando de noite ou não? Tá ficando de noite, ó. Outra coisa que eles adicionaram no jogo é a bola de fogo. Essa bola de fogo aqui que parece uma lava, né? Serve como isqueiro. Olha só, deixa eu colocar no chão. Mas a diferença é que é um fogo mais forte, ou seja, queima mais rápido e se espalha mais rápido. Essa é a diferença da bola de fogo pro isqueiro. E eu vou mostrar pra vocês como que vai fa como que faz essa bola de fogo. Deixa eu pegar os ingredientes aqui. Como que era mesmo? Era um carvão, uma pólvora e um pó incandescente. Então tá aqui, ó. Você vai colocar o carvão, a pólvora e o pó incandescente. Tá, então é isso daí, ó. Daí você faz a bola de fogo. Eu não sei se ela demora mais pra acabar também, porque o isqueiro você usa algumas vezes e já acaba, né? Agora eu não sei se a bola de fogo demora mais pra acabar. Eu só sei que é o fogo mais forte e ele se espalha mais rápido. Outra coisa que eles mudaram é a inteligência artificial do esqueleto. Tá igualzinha do zumbi agora, mas eles fizeram uma alteração nos dois, uma alteração nova. Que quando eles estão na luz do sol, eles se queimam, correto? Então, se eles tiverem na luz do sol, eles vão correr para uma sombra para não morrer. Quer ver? Eu vou summonar um aqui. Qual que é o esqueleto? Ó, zumbi. Tá, esse aqui é o zumbi e o esqueleto é esse daqui. Ah, eu já tinha ele aqui. Mas enfim, vamos summonar. Tá ficando de noite, né? Fazer o seguinte, eu vou esperar a noite cair e vou summonar os dois para vocês verem. Voltei aqui, pessoal. Eu dormi, né? Esperei a noite cair e agora eu vou summonar os dois para vocês dar uma olhada na mudança que eles fizeram. Vou summonar aqui, ó, na luz do sol. Vamos lá. Olha, tá pegando fogo. Olha só, correu pra sombra. Vou fazer a mesma coisa com o zumbi, só que vou fazer em local diferente. Aqui, ó, fazer um pouquinho mais longe. Ele tá pegando fogo. Olha só, ele vai direto pra sombra. Detalhe que esse esqueleto é meio burro, mas ele, ó. Na verdade, eles ainda são meio burros, né? Porque ele continua na sombra até apagar o fogo, mas daí ele sai de novo, ele vai para a luz do sol, pega fogo novamente. Daí ele vê que ele tá pegando fogo, daí ele corre para a sombra, ou seja, eles têm que consertar. Ó, morreu do mesmo jeito. Mas enfim, isso adiciona um pouco de durabilidade neles, né? Um pouquinho mais de durabilidade. Eles não são tão tontos como antes, né? Mas eu achei bem interessante esse de eles correrem para a sombra quando eles estão pegando fogo. E outra coisa que eles adicionaram também, eu esqueci de comentar, eu quase que eu esqueci de colocar no vídeo, é muda. Olha só, eles colocaram a muda dessas árvores gigantes. Então tá aí, ó. É um sapling que eles chamam, né? Então essa daqui é a muda da árvore gigante. Vamos ver, vamos plantar uma aqui no num local que não seja a selva pra ver o que acontece. Deixa eu ver se eu acho. Cadê? Cadê aquele refeição óssea? Farinha de osso, não refeição óssea. Olha só. Vamos usar pra ver o que acontece. Olha só. Na verdade é uma árvore da selva, né? Vamos colocar outra. Quero ver se nasce aquelas grandonas. Cadê? Olha, eu perdi de novo. Ah não, tá aqui. Vamos usar ela. Não. Será que depende da área? Enfim, eu vou plantar um monte aqui pra ver o que acontece. Aqui, aqui. Tá, vamos usar a refeição óssea agora. Não é refeição óssea, é farinha de osso, meu amigo. Caramba. Tá, essa foi um pouquinho mais alta.
Eu tô achando que só vai ficar nessas arvorezinhas mesmo, hein? Será que precisa colocar uma do lado da outra, alguma coisa assim? Caramba! Vamos plantar aqui. Detalhe que essa. Ah, tá. Eu achei que não tinha folha nessa árvore. Mas enfim, vamos plantar outra só pra ver. Eu não. Realmente, eu não sei se vai nascer daquele tipo de árvore. Acho que só no local de selva mesmo. Mas enfim, são árvores altas, né? Gostei até. Com folhas diferentes, ó. Parece que tem frutas nela, né? Frutas, não fruta nelas. Frutas nela, olha só. Português belezeira. E na verdade, acho que era só isso mesmo que tinha que mostrar. Ah, eles atualizaram também as línguas, né? Deixaram um pouquinho melhor. Fizeram algumas correções. Eles adicionaram essa garrafa também, garrafa de encantamento que chama. Olha só o que acontece, você quebra ela, dá experiência. Eu não sei quando que eles vão usar isso, eu não sei se é só no modo criativo que eles vão usar. Mas enfim, você pode colocar na despensa isso daqui e usar pra atirar no chão e dar experiência para os outros. Agora eu não sei qual que vai ser o uso dessa garrafa, mas enfim, era só isso mesmo para mostrar, pessoal, acabou. Não tem mais nada que eles alteraram nesse snapshot. Eu queria saber o que vocês mais gostaram desse snapshot. Pra mim, foi a inteligência artificial. Eu realmente queria que fosse um desafio para matar o esqueleto e o zumbi. Queria que eles fossem mais fortes, mais inteligentes. Mas enfim, é isso daí, pessoal. Se você gostou, favorita, comenta, dá um joinha para dar um suporte no canal. E muito obrigado por ter assistido. E até a próxima.